Homens como nós, Sr. Shelby, sempre ficam sozinhos. Todo o amor que nós temos, pagamos para ganhar. Qual a sensação de matar sua própria gente? Keep your hands right there. O que um homem faz, Walter? Um homem sustenta sua família. Eu não sou como todos vocês. Eu sou mais forte, mais esperto e eu sou melhor. Eu sou melhor. Eu não sou a porcaria de um garoto chorão que vive pelos cantos pedindo desculpas o tempo todo e vocês não iam querer que eu fosse assim.